Entrevista com o atacante Ronaldo. Pergunta de Manuel Nascimento e Marinho Júnior. Ronaldo, o que é que passou pela sua mente depois do toque de letra e a bola na trave em Umbavi? Qual a sensação de chegar tão perto de marcar no clássico? Então, na minha mente, no momento, passou muitas coisas, né? Porque eu queria muito de ver aquela bola e conseguir fazer o gol. Mas, graças a Deus, a bola caiu no pé do nosso centroavante e concretizou em gol. E isso é o mais importante. Lucas César, Antônio Neto e Dida Negrão. Ronaldo, você entrou muito bem na última partida, criando oportunidades e participando do lance do gol. Qual a análise que você faz, as lições que podem ser tiradas do clássico para que não haja os mesmos erros no jogo de sábado? Uma análise da equipe, eu acho que a gente criou bastante no primeiro tempo, tivemos a oportunidade de abrir o placar. E no segundo tempo, oscilamos um pouco, acho que a maioria cansou por causa desse um jogo atrás do outro, mas criamos também, eu acho que teve oportunidade de matar o jogo, mas infelizmente teve bola na trave e alguns lances perdidos. Eu acho que a consistência, né? A gente tem que entrosar mais, ter mais preparação, porque um jogo atrás do outro não está sendo fácil para ninguém, ainda mais com um rodízio, mas pesa para todo mundo. Pergunta de Ulisses Gama. Ronaldo, o Atlético de Alagoinhas começou bem a temporada, mas vive um momento complicado após duas derrotas seguidas. Como é que você projeta o jogo de amanhã? Então, o jogo de amanhã vai ser bem atípico. Vamos pegar uma equipe bem treinada. E nessa competição a gente não pode dar mole, porque é uma competição de tiro curto e queremos classificar. Somos o atual campeão e temos que manter isso. Pergunta de Del Machado. Ronaldo, apesar das poucas partidas já realizadas esse ano, qual a avaliação que você faz do seu futebol em relação à da temporada passada? Minha autoavaliação é que, graças a Deus, estou sentindo que eu estou evoluindo, confiança está vindo diante dos jogos. Se eu não me engano, em 3 jogos a equipe fez 5 gols e eu pude participar de 2. Isso é importante. E estar ali brigando por vaga é mais importante também. Alfredo Noronha. Ronaldo, após sua entrada no jogo anterior, o time ganhou mais ofensividade pelas beiradas, que acabou resultando no gol do empate. Nesse momento, onde você se sente mais à vontade para atuar em campo? Já chegou a conversar com o Guto sobre sua posição ideal? A vontade, eu não tenho uma preferência. Eu acho que é importante uma equipe ter um atacante que joga com bastante mobilidade na frente, tanto de centroavante como de ponta. E aonde ele botar ali, dentro de campo, sendo na beirada, sendo centroavante, vai ser dado o meu melhor em qualquer momento. Thiago Mastroianni, Reginaldo Lima. Desde o ano passado você está tendo chances de entrar e mostrar seu valor. O que é que está faltando para você conquistar a posição e o torcedor? E se você se sente ansioso para marcar o seu gol, tem se cobrado sobre isso? Sim, com certeza, né? Minha cobrança não só para marcar o gol, mas como melhorar em todas as áreas, como tecnicamente, tudo. E eu fico ansioso, mas não tanto quanto antes, porque o mais importante é estar ali participando e conseguindo concretizar o objetivo do Bahia, que é sair com o triunfo. Léo Souza. Técnico Guto Ferreira tem alternado sua utilização de Marcelo Rian. Como é que você avalia essa briga por espaço e, para você, quais as diferenças entre vocês dois? Eu avalio uma briga muito boa, porque o Rian tem uma técnica muito grande, muito forte, rápido também. E diferença eu não acho tanto entre mim e ele, só porque eu jogo um pouco mais pela beirada. Tem essa um pouco de diferença. Mas é muito bom ter essa disputa saudável. Alexandre Andrade, como foram as conversas com o treinador nessa temporada? A expectativa é ser bastante utilizado esse ano? Sendo sincero, ainda não teve essa conversa, né? Ele pega cada um individual e vai conversar. Ainda não chegou minha vez. Mas eu sinto que estou indo bem. Vou brigar para jogar, com certeza. Esse ano vai ser um ano que atípico, que eu vou querer jogar todas as competições em todos os minutos, independente se for de centroavante ou de ponta. E fico confiante que nesses 3 jogos eu tenha entrado. A última pergunta de Rafael Gordilho. As últimas atuações do Bahia não têm deixado a torcida confiante quanto ao desempenho. O que é que falta para o time restabelecer essa confiança e a sinergia com o torcedor? Eu acho que no momento está faltando achar a equipe ideal, porque está tendo um rodízio, isso é muito importante para a sequência do campeonato, para dar volume de jogo para todo mundo. Estamos jogando sábado e quarta, e não está tendo tempo de fazer amistosos. E para ganhar a confiança do torcedor é triunfar, ganhar jogos, fazer por merecer, e a gente vai conseguir recuperar essa confiança, pode ter certeza.